Mano, o HC me matou na admin, tinha dois cara lá, tava o Toff e o André, ninguém viu, mano. Nossa, eu não vi não, cara. Eu acho que eu já tinha saído já. Eu Eu não vi acho porque eu morri. que vocês estavam Eu fazendo caí. task. Tem que começar a confiar. Se o Jean tá Mas você ficou em... vivo. O corpinho ficou em qual cantinho? Ficou pra baixo, ficou perto do bueirinho lá Meu do ping tá bueiro. muito alto. Nossa, eu não vi mesmo. Eu vou ver aquele botão de emergência. Quanto que é o ping ideal aí, HC? Ah, pra esse jogo não tem necessidade de estar muito baixo, não. O meu tá 218. Ah, eu jogo 250. Tô com 250. O meu tá 3.041. Ô, louco! Aí tá alto, realmente. Realmente tá muito alto. Eu coloquei dois botões de emergência, tá bom, né? Sim. Tá muito virando bagunça. Ah, e o. Espera aí, eu vou entrar aí. Enviar os comandos por carta chega mais rápido. É o driver. Vamos lá. Mandei aqui pro 4G, vamos ver se resolve. Ah, diminuiu, hein? Nossa, vai torrar a bateria do seu celular, hein? O HC também é direto impostor, hein, mano? O cara é liso. Eu? É, eu sei, você foi impostor. Você foi duas vezes comigo, você foi agora. Você tinha sido antes. Eu achava que essa voz era do Toff. Alguém alimenta o cachorro aí? É, vai. É sério, cara. Vocês entram na sala, quando o jogo começa pra mim, não tem mais ninguém na sala. Já tá todo Eita. mundo aqui na DM. Olha o corpo aqui, ó. Esse é o que Cheguei na importa. DM, não tinha ninguém. Cheguei na DM, não tinha ninguém, só tinha o Jean. E saindo. Já reportei. Não, mas eu tava passando cartão, velho. Não, não tava não. Você saiu de cima do corpo, eu vi. Eu Mas tava lá depois pra eu vi. direita. Tinha gente que Meu tava lá Deus. pra direita comigo. Não, é sério, eu não matei ele não. Não, você tava passando cartão, como é que você tava passando cartão em cima do Eu não corpo? vi quem matou, é Eu sério. vi você, em cima do corpo, saindo. Quando você me viu, você voltou pro corpo pra reportar. Eu vou votar no senhor. O Tá senhor bom. ainda tá vivo? Mano, rapidão, quem que tava lá pra direita comigo, perto do escudo, tudo? Rapaz, não é. Eu fui pro lado do reator. Tava no oxigênio. Eu vi que tinha uns caras lá pra direita. Eu acho que é É, o você, negócio não é. sei. Mas o cara deve ter matado inventado, velho. Eu não vi, não. Vai lá, O Toff. cachorro Eu tá vou fugindo do finalizar aqui. impostor. Nossa, tava dormindo aqui, velho. Desculpa. Ai, ai. Eita. Rolou uma morte na elétrica, não vi quem foi. Não fui eu. Da Eu elétrica tava tinha no o André. oxigênio. Não, Você na saiu da elétrica tinha o elétrica e foi pra André, mim. o Saibot e eu tava saindo. Eu tava subindo pro oxigênio, passando aqui pela comunicação. Eu acho Você tem que é o algum HC. suspeito? O HC acho que teve chance de me matar. E Então. aí saiu de fininho, entendeu?
Cara, tem um fenômeno que sempre acontece, que quando uma pessoa fica muito parada e logo depois acontece uma emergência. Foi o caso do ônibus man aí. Foi antes desse processo das mortes aí. Eu tava olhando o mapa. Enfim. Estavam as tarefas. Só trava o André e o Tobias lá na elétrica? Eu tava pensando, né? O nomezinho podia ficar vermelho também pra quem é fantasma. Pra o fantasma. Pra saber quais são todos os assassinos. Eu sei. Falta um. Pô, ninguém confia em mim. Ninguém confia em Furries. Você vai ganhar bom senso. Eita, estamos por uma. Acho que algum impostor já foi ejetado, porque senão ia acabar, provavelmente. Gente, minha internet tá tão lenta que vocês estão parecendo saiadinhos, sabe? Talvez só. É, eu vi o Toto saindo da ventilação. Nossa, o HC tá lagado, mano. O bonequinho dele tá deslizando. Olha! Consegui ainda. E não fui eu que matei o cara. Tu só pode fazer isso se tu clicar o botão. Que é meio que. Ah! E eu fui ejetado inocente porque eu não matei aquele cara.